boa noite, mais um vídeo do Bar Rodrigues na área, beleza? Estamos na rodovia Presidente Dutra. Chegando em Aparecida. Basílica. Bem-vindo a Aparecida, capital da fé. É. Os caras parando os outros pra... Aquele dinheiro, rapaz. Olha o hotelzão, como é que ficou bonito, cara. Aqui tem uns hotéis bonitos. A basílica. Seis horas da tarde. Tocando sinos. Ah, só tocando sinos lá. Olha que top. Barulhão, cara, do sino. Vou por aqui que eu vou passar pela praça. Rolezinho em Aparecida. Quero ver como é que vai ficar a imagem da GoPro, porque tô gostando da filmagem à noite, cara, não. Passar na Praça Benedito Meirelles. Passar a praça, como é que tá? Ninguém, né? Ninguém na praça. Sete e 16 o gás aqui. Deixa eu ver, decide aí, você vai pra esquerda, você vai pra direita.
Passar em frente pronto-socorro e a Santa Casa. Santa Casa de Misericórdia de Aparecida. E é isso aí, rapaziada. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Fui!